O Bolsonaro está espantado com a. Atordoado com a repercussão? Não, não, eu vi uma manchete agora mesmo que o Bolsonaro está espantado, está atordoado com a repercussão, né? Essa gente acha que tudo fica oculto para sempre. Não fica, né? Está atordoado, né? Olha lá, vou botar aqui a manchete. Ele ainda não conseguiu encontrar uma explicação convincente para mais um crime que praticou, né? E essa matériazinha minha aí. É uma matéria despretensiosa, mas eu resolvi aproveitar uma pesquisa que foi feita pelo Marcelo Zero, né? O cientista político, escreve aqui para a gente frequentemente. E o Marcelo fez uma pesquisa e mostrou o seguinte, que os presentes que essas ditaduras lá do Golfo Pérsico, Golfo Pérsico, esses árabes todos, eles dão presentes, sim, presentes interessantes, luxuosos e tal, mas nunca na casa, assim, dos milhões, né? Se nas casas ali, sabe, presente de 1.000 dólares, 2.000 dólares, 3.000 e tal, até tem um aí de 5.000 dólares, o Trump, mas não de milhões, 3 milhões de euros valia esse pacote diamantífero de joias, né? Ou 16 milhões de reais. Então, essa discrepância, inclusive, entre o valor do que eles costumam dar, né, de valor de presente. Então, o Trump, por exemplo, tem os registros lá no protocolo da Casa Branca, isso tem lá, da pesquisa do Marcelo Zero, as coisas que o Trump ganhou e estão registradas no protocolo da presidência americana, né? Presentes de Bahrein, Emirados Árabes e da própria Arábia Saudita não são dessa casa, sabe? São coisas muito inferiores, né? Acima de 1.000 dólares, mas nunca acima assim de 6.000 dólares. E isso aí são 3 milhões de euros, um pouco quase. O euro está quase equivalente ao dólar, né? Mas em reais, 16 milhões e meio. Então é uma discrepância que reforça essas suspeitas de que foi propina, né? Que tinha que dar uma desculpa, falou que era para a mulher do Bolsonaro, pensando talvez que bastava dizer isso, ah, é da primeira-dama, que isso abriria a porta, né? E não é assim, a receita é muito rigorosa, né? Já recebeu os parabéns aí, os agentes já receberam os parabéns até do ministro da Fazenda. E agora vem ali o ministro, o ex-ministro Fábio Faria, dizendo que queria, seria bom criar o Memorial Bolsonaro para expor todos os presentes por ele ganhados. O memorial que eu quero é do 8 de janeiro. Bolsonaro indicou para cargo em Paris chefe da Receita Federal que tentou liberar joias de Michele. Júlio César Vieira Gomes tentou liberar as joias retidas no aeroporto de Guarulhos e recebeu em troca a nomeação de adido da Receita em Paris, que foi cancelada pelo Haddad. Então, tá aí essa, mais essa novidade também nesse caso, que é cheio de detalhezinho, né?